quem fala é o João e tá começando mais um vídeo do canal Louco Viking. You were the shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away, afraid our aim is out of sight, wanna see us alive. Where are you now? Eu vou fazer um bike check da minha nova bike, entendeu? Então vamos começar aqui, vem aqui com a minha mãe. Aqui ó, começando aqui, guidão é da Tyron. Vamos manopla da TSW, freio junto com o passador é da Shimano, mesinha é da Avaluche, suspensão é da Eleven, como é que eu posso falar? Aqui ó, cubo é da Eleven também, deixa eu colocar aqui, é da Absolution. Aro. O aro é da VMAX. Pneu é da Levorin. Não sei da de VI. Levorin. Aqui, disco de freio. É Absolute. E aqui, Absolute. E vamos aqui, pra trás aqui. Pé de vela. Pé de vela é da Shimano. O pedal também é da Shimano. Aqui aro também, aqui atrás tudo é a mesma coisa. O canote é da Absolute. Banco é da S2. E agora? O quadro é da Viking TUF 25. Aqui, desse lado. Aqui ó, coroa dianteira da Shimano, catraca traseira da Shimano, macaquinho Shimano, passador da Shimano. Essa trava aqui é da Lotus. E eu acho que é isso aí, galera. Então, fiquem aí no canal, deixa o like, se inscreva aí no canal para fortalecer a família. Falou!